amores! Tudo bem, amores da tia? Beijo da tia! Garotada, presta bem atenção. Estamos aqui no finalzinho, para quem tá vendo na sequência, né? Já tivemos inglês, já tivemos ética, agora matemática. E já coloquei ali as continhas do livro. Hoje nós usaremos o livro e o caderno, tá bom? Então, bora lá continuar. Já tá com o livro e o caderno aí? Já deu aquela golinha, aquele golinho de água? Muito bem, já bebeu, né? Então vamos lá. Abra na página 99, nós faremos a 99 e a 100, e depois o caderno, tá bom? Então vamos lá. Nós só iremos, né, fixar, relembrar, né, treinar, porque matemática não tem jeito. Tem que fazer todo dia um pouquinho, é igual leitura. Não tem que ler um livro inteiro, né, em um dia. Um pouquinho de cada vez, você consegue ler o livro todo. E assim vai com a matemática também. Praticando todos os dias, um pouquinho, estudando todos de uma hora. Gente, tá beleza. Então vamos lá? Abra o seu livro na página 99, coloca a data de hoje, 13/8/2020, e bora lá. Aqui, a primeira continha já está pronta. A tia só vai fazer de novo, mesmo você já vendo aí a resposta, para nós lembrarmos de como é que nós podemos fazer para chegar a esse resultado. E aí nós continuaremos a fazer as outras três continhas, mas você, princesa, você, príncipe, fará as de baixo, tá bom? Para quê? Para você treinar sozinho. E espero que você realmente esteja pausando, deixando a tia congelada, para você poder fazer e não copiar a resposta. Porque copiar a resposta, gente, não dá, né? Se enganar, não pega a resposta, não. Faz primeiro, aí corrige com a tia. Bora lá? Aqui tá dizendo que 7 menos 3 dá 4. Será que é isso mesmo? Se eu tiver 7 bolinhas, 7 dedos, 7 palitinhos, eu vou ficar com 4? Sendo assim, nós podemos fazer de duas maneiras. Vamos lá? Qual é o primeiro número? 7. Então eu posso fazer 7 palitinhos no livro, no caderno, na própria mente mesmo. Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu vou tirar menos, vou tirar quantos? O número de baixo, 3. Então, tira 3. Tirei 3. Com quantos eu fiquei? 1, 2, 3, 4. Então, a resposta é 4. No livro já estava pronto, por isso mesmo que a tia falou. Eu só queria te lembrar como é que nós chegamos a essa quantidade. Mas vai uma dica aqui. Vou pegar um negocinho aqui, peraí. A tia veio pegar aqui, ó, os meus bloquinhos. Por quê? Porque eles se dividem assim, ó, separam, e aí eu posso usar para me ajudar a contar. Ou também, se vocês quiserem, pegar brinquedos menorzinhos, bonequinhos. Caiu aqui, peraí. Bonequinhos, enfim, carrinho, né? Legal, carrinho, aqueles carrinhos pequenininho, eu gosto pra caramba. Enfim, você pode pegar qualquer coisa que esteja à sua mão para você contar. Ou então, gente, palito de picolé, é baratinho, saquinho, ó. Enfim, utilize o que você tiver em casa, tá bom? Então vamos lá. Já vimos aqui por que que 7 menos 3 deu 4. Agora eu vou fazer com a continha aqui. Vamos lá. Que numeral é esse? 9. Eu vou tirar quanto de 9? 1. Então vamos lá? Eu vou juntar aqui. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 7 aqui. Vamos acrescentar. 8, 9. Eu sei que aqui eu tenho quantos? 9 bloquinhos. Quantos eu tenho que tirar? Menos é tirar, não é? Tirei 1. 1. 9 menos 1. Quanto fica? Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fácil. E aí eu vou e coloco a resposta aqui. 8. Eu quero 8 assim, hein, gente? Nada de bolinha em cima, bolinha embaixo. Isso era até certinho, fica 8. Mas só podia fazer assim quando era bebezinho e ainda assim, bem bebezinho, para ter uma noção de como é que era o 8. Mas agora não é assim mais, não, hein? É do jeitinho que a tia fez, ó. Olha a voltinha, você consegue, tá bom? Vamos
6 menos 4. Você pode fazer os tracinhos ou aqui. Vamos fazer aqui? E você com seu carrinho, suas bonecas, palitos de picolé, seja o que for. Vamos lá? 6. Vamos botar 6 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, estou aqui com 6 bloquinhos. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou tirar 4. Oh. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou tirar 4. 1, 2, 3, 4. Tirei 4. Fiquei com... Hã? Fala aí, gente. É para participar da aula, né, gente? Ah, bom. Ouvi daqui agora. 2. E por último, aproveitar aqui que você está sozinho aqui. 3. 1, 2, 3. Tira quantos? Ali. 1. Tenho 3. Tiro 1. Também. Ótimo. Isso aí. 2. Viu como foi fácil? Então você escolhe aí. Ou você utiliza, né, sua caixinha de contagem aí, seus brinquedos, palito de picolé, alguma coisa, alguma quantidade, algum brinquedo. Ou então você pode fazer os risquinhos do lado da quantidade. Combinado? Então faz aí as quatro continhas aí de baixo e nós já vamos corrigir. Foi fácil? Então vamos lá. 9, vamos tirar menos 5. Lembrando, gente, que aqui a continha já está armada. O que é armada? Já está pronta. O número em cima e o número embaixo. Então, preste atenção. Toda vez que a continha você que tiver que armar, ou seja, colocar nessa posição, sempre um número em cima do outro certinho, a linha da resposta e o sinal de menos do lado. Essa organização aqui é importantíssima. Se você, mais para frente, quando tiver mais números, tirar dessa ordem de colocar um número embaixo do outro, a conta vai dar errada. Então, pegue a dica da tia, por favor, sempre mantenha organizado. Um número em cima do outro, a linha da resposta e o sinal do lado, que agora é o de menos, tá bom? Porque é subtração. Tinha 9, vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tirei 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tiro 5. Vai ficar quantos? Quantos ficarão? 4. Então, você vai lá e coloca 4. Poxa, tia, mas eu não tenho nada na minha mão aqui. Eu quero lá pegar meus carrinhos, minhas bonecas. Sem problema, meu amor. Faz os tracinhos do lado. Olha só. 7. Pega uma outra, um lápis. Pode até ser colorido, caso você preste atenção para fazer a quantidade certinho. Então, vamos lá. Ó, 7, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai tirar 6. Aí, ó, vou pegar até outro lado para você poder ver melhor. Tirei 6. Ficou quantos? 1. Então, ó, 7 menos 6, 1. 7 tira 7. Aí, assim, eu não preciso nem fazer continha. Se eu tenho 7 e pego todos os 7, eu fico com quanto, gente? Isso, inteligente. 0. E 6 tira 3. Vamos lá? Vamos fazer aqui também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos tirar 3. Tira 3. Fiquei com quantos? 3. Muito bem. Olha que fácil esse trabalhinho. Moleza, né? Então, vamos lá. Embaixo já é diferente, assim, um pouquinho só. O que acontece? Você vai continuar fazendo as continhas. Só que em cima já tem a resposta, só que ela tá escondidinha no meio de dois números. Então, você não só vai colocar a resposta, por exemplo, se aqui tivesse 3 e 4, aí 9 menos 5, 4. 4 aqui e circula o 4 do lado. Moleza, gente, é só isso. Pode fazer, que agora você já pegou o jeito, já relembrou como é que fica. Depois nós vamos fazer só a resposta, tá bom? Então, bora lá. Faz esse aqui, coloca a resposta embaixo e
E aí, a mesma resposta que você colocou circula nos parênteses aqui em cima. Combinado? Vai lá. Conseguiram? Muito bem. Vamos lá. 5 menos 3 já está aí. 2. Então, você vai colocar a resposta aqui e circular o 2. Esse foi o exemplo. Então, vamos lá. 4 menos 2 dá 2, né? 2 aqui e circulo 2. Lá a continha do meio. 7 tira 1. 7 menos 1. Vai ficar como? 6. Muito bem, ó. 6. Circula 6. Quem acertou, joia. Quem não acertou, não tem problema. Amiga borracha e continua. Vamos lá fazer os outros dois? E os outros dois, né, ficam assim, ó. 5 menos 2, 5 tira 2. Quanto é que ficou? Você fez os tracinhos ou pegou seus brinquedos, seus palitinhos, fez? Então, muito bem, vamos lá. 5 menos 2, 3. Aí, circulo 3 aqui. E aqui embaixo, 9 menos 6, deu quanto? Fala mais alto aí, gente. Ah, 3. Deixa eu botar aqui do lado. E circula o numeral 3. Muito bem. Parabéns a todos que acertaram. E agora vamos pegar o livro e ir para a página 100. A página 100, gente, é moleza. Aqui é um problema. Vamos resolver? Vamos lá, amores. Aqui, ó, trabalhinho numeral 8, número 8. A tabela mostra a idade dos filhos de Dona Marta. Vamos ver quantos filhos ela tem? Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Quais são os nomes deles? Vamos lá? Fala aí pra mim. Paulo e o outro? Rafael e a menina? Beatriz e o outro? Gabriel. Muito bem. Do lado de cada nome tem a idade deles. Então, vamos voltar lá para cima. Quantos anos o Paulo tem? Isso, 10 anos. E o Rafael? 8. A Beatriz? 5. E o Gabriel? 3. É o cuticute, é o caçulinha. Então, agora vamos ter algumas perguntas e nós iremos responder. Aliás, já até sabemos, mas olha só. Quem é o filho mais velho? Quem é que é o mais velho? Claro, quem tem 10 anos. Quem tem 10 anos? O Paulo. Vamos colocar aí? Paulo. Quem é o filho mais novinho? Quem é? Gabriel. Então, escreve aí. Olha o G, grandão. Ó. Pé, desce. Ó. G, sobe, desce e faz o B. Sobe de novo, faz o R. E agora que faz o I. Gabriel, muito bem. E agora, quantos anos o filho mais velho tem a mais que o filho mais novo? Para isso tem que fazer a continha de menos, subtração. Eu tenho que pegar a idade do mais velho, que é 10. Pode fazer aí no cantinho do livro, não tem importância não. E eu tenho que tirar a quantidade do mais novo, que é 3 aninhos. Tia, agora tem dois números, não tem problema. Lembra que a tia falou? Sempre, ó, um número embaixo do outro. Tia, não tem ninguém pra ficar aqui embaixo. Deixa pra lá, tem importância. Sim. Linha, né, da resposta e vamos lá. Pra isso, o ideal é você pegar, deixa eu botar meu livrinho aqui, os bloquinhos, os seus brinquedos, os palitinhos, vamos lá. Eu tenho 10. Deixa eu botar aqui, tenho 10 mesmo, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu tenho aqui a idade do Paulo, 10. Eu tenho que tirar 3 para saber quanto ele é mais velho que o Gabriel. Então, vou tirar 1, 2, 3. Vamos lá? Quantos ficaram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, Paulo é 7 anos mais velho que o Gabriel, porque a resposta foi... 7. Então, a resposta aqui é, deixa eu pegar aqui, a letrinha C, 7, já está aqui a resposta. E qual é a quantidade de filhos da Dona Marta? É só contar. Quantas crianças tem aí? 1, 2, 3, 4. Somente 4. Joia!
Agora, amores, esse é mais fácil ainda. É só colocar a resposta, precisar manada, como os outros, ó. Subtrai. Três continhas vai tirar da mesma quantidade. Qual é a quantidade aqui? 8. Então, você já vai pegar 8 objetos, 8 palitinhos, 8 bloquinhos. E vai tirar 4. Ficou quanto? Aí coloca a resposta. 8 quantidades. Vai tirar 3. Ficou com quanto? 8 quantidades. Vai tirar 2. Ficou com quanto? E coloca a resposta aqui. O mesmo processo no menos 6, 6 menos, 5 menos e 9 menos. Vamos lá? Eu vou fazer o primeiro e depois vocês vão continuar. Vamos! A gente vai fazer assim. Ó, botei pertinho aqui. Vou tirar esses papéis daqui. Preste atenção. Você pode fazer desse jeito também. Colocar a quantidade aqui, ó. Se eu sei que eu vou tirar da quantidade 8, eu boto 8 quantidades assim. Então, vamos lá. 8 menos 4. Tem que tirar 4. Então, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tira 4. 1, 2, 3, 4. Com quantos eu fiquei? 4. Então, a resposta aqui em cima vai ser 4. Volta todo mundo, porque é tudo 8. Volta aqui, trenzinho, os vagões. Vamos lá. 8, já tenho 8. Tiro 3. 1, 2, 3. Com quantos eu fiquei? 1, 2, 3, 4, 5. Já coloco aqui. 5. Volta todo mundo. Vamos lá? Gente, é divertido. Matemática é muito divertido. 8, tira 2. Já tenho 8. Tiro 2. 1, 2. Fiquei com quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, coloco o quê? 6. Não é fácil? Agora, o outro, deixa eu olhar aqui. É o numeral 6. Então, vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Aqui vai ser o 6. Apaga todo mundo. Apaga todo mundo. Apaga a resposta. Não pode ser, não pode ser. Aqui será o 6. Então, agora você vai deixar aqui em cima quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, esquece esse. Vamos lá. 6. Eu vou tirar quantos? 3, 4, 2, né? 3, 4, 2. Bora lá? Vou trocar aqui até de caneta, ficar bonitinho. Vou botar agora de vermelho. Eu tenho 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Vou tirar 3. Tiro. Vem pra cá. 1, 2, 3. Com quantos eu fiquei? Ah, pensou que eu ia continuar. Você vai fazer o do numeral 6, 5 e 9. As quantidades, né? 6, 5 e 9. Vai lá, depois a tia corrige. Ah, agora você fez, né? Isso aí, amores. A tia não pode ficar te dando resposta. Você tem que saber, claro. A tia te acompanha, te ajuda, te ensina, te dá dicas, truques, ideias, para depois você fazer sozinho. Porque se eu fizer para você, ó, mamãe, papai, tio, irmão, vovó, alguém fizer por você, eles que vão saber, não você. Então, você precisa de ajuda para entender, para fazer, para treinar. Depois você vai sozinho, para a vitória ser só sua, tá bom? Então, aqui as respostas do 6 menos. Vamos lá? 6 tirou 3, ficou com 3. 6 tirou 4, ficou com 2. Fala para a tia. 6 menos 2, 4. Muito bem. Aqui, ó, do menos 5, vamos lá. 5 menos 3. Fala aí. Fala alto, gente. Rapazes, estão fraquinhos, hein? Vocês comeram? As meninas estão falando altão. 5 menos 3? Ah, agora sim. 2. 5 menos 2? Ah, 3. E 5 menos 1? 4. Muito bem. Ó, agora tá difícil, hein? Não sei se eu tô ouvindo mais as meninas ou as meninas, hein? Vamos lá, participa. E o último do 9 menos? 9 menos 3? Não entendi. Ah, 6, muito bem. 9 menos 6, 3, joia. E 9 menos 4,
Gente, não tô ouvindo. Cinco, muito bem, isso aí. E assim terminamos o livro. Agora, amores, preste atenção. Nós iremos fazer o trabalho do caderno. Então, pausa o vídeo aí. Já coloca, se não já colocou no caderno de matemática, data de hoje, 13/8/2020. Coloca o nome completo, pula uma linha. E aí, vamos copiar o trabalhinho de aula de matemática. Então, vou ficar paradinha assim, para congelar bonitinho assim, ó. Vamos lá? Vamos, caderno, amores. Vamos fazer igual aquele outro dia. Que acontece? Coloquei a data, o nome, pulo uma linha, resolva, ou seja, é um probleminha. E eu preciso da sua ajuda para resolver, entender o que está acontecendo para ajudar, ou seja, resolver o problema. Pulo uma linha, letrinha A. Como eu sei que não vai caber tudo que eu preciso escrever aqui, copia agora, pausa, copia tudo, e aí a tia vai apagar o quadro e eu vou colocar a letrinha A para você copiar, tá bom? Pausa o vídeo, copia, e agora a tia vai apagar. Tá bom? Vou apagar, hein? Você já copiou, né? Você tinha, nem prestei atenção, nem apaguei, não tem importância. Pega o vídeo e aí você volta para a parte que eu falei para você copiar, tá bom? Eu vou escrever a letrinha A, viu? Coloquei já a letrinha A, do nada apareceu assim, ó, pã. Vamos lá, amores. Copia aí, letrinha A. Larissa tem 9 bonecas. 9 bonecas, hein? Muita coisa. E você, princesa? Tem muitas bonecas? Vocês têm muitos carrinhos, muitos bonecos? Vamos lá. Tem 9 bonecas. E deu, olha que linda, ela deu para a irmãzinha dela 4. Olha só. Larissa tem 9 bonecas. Deixa eu botar esse tem aqui. Se tem, tem acento circunflexo aqui, tá, amores? Larissa tem 9 bonecas. E deu, ou seja, ela tinha uma quantidade, tirou dela para dar para a irmã. Então, ela tirou. Você tirou é continha de menos, né? Ela deu, tirou, continha de menos. E deu para sua irmã 4. Então, eu já tenho dois números aí. O primeiro número é o 9. O segundo número é o 4. Se é continha de tirar de menos, já sei que é 9 menos 4. A pergunta que não quer calar. Com quantas bonecas ela ficou? Ela quem? A Larissa. Eu quero saber quantas bonecas a Larissa tem agora. Se ela tinha 9 e tirou 4, deu para a irmã dela, ela ficou com quantas? Então, pausa o vídeo, copia, que a tia vai apagar isso aqui para fazer a continha. Apagou? Apagou não, né? Pausou? Eu que vou apagar. Então, vamos lá. Apagando, apagando, porque você já copiou. Ou seja, você pausou o vídeo para copiar. Vamos lá. Quantas ela tinha? Quantas bonecas a Larissa tinha? 9. Você já pode olhar aí no seu caderno, né? Ela tinha. Aí, ó, você pula uma linha e coloca na linha de baixo. Presta bem atenção. A linha do caderno tá aqui. E aí, ó. A linha do caderno, vamos lá. Você vai pular uma linha da continha e vai fazer a continha com a tia. Qual é a continha? 9 menos 4 igual. Quanto é 9 menos 4? Então, já vou pegar aqui os meus bloquinhos. Você pega aí o que você tiver. Vou pegar aqui. Tô chegando, tô chegando. Voltei. Vou lá de novo. Tô chegando. Voltei. Será que aqui tem 9? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Caiu. Então, pegou. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A Larissa tem 9 bonecas, 9 quantidades, né? Ela deu para a irmã dela 4. Então, eu vou tirar 4. 1, 2, 3. 4, tirei 4. Tá, tchau pro 4. Tchau. Vamos lá. Com quantos ela ficou? 1, 2, 3, 4, 5. Então a Larissa tem quantas bonecas? 5. Muito bem.
Só que eu também quero que você coloque o cálculo, a continha. Vamos falar, né? É o cálculo, né? Então vamos lá. 9 em uma linha, menos 4. Então já sei que é menos. O 4 fica certinho embaixo do numeral. Ah, tia, mas já tem a linha, mas você vai reforçar nessa linha do caderno a linha da resposta e vai colocar a mesma resposta. 5. Simples assim. Então agora vamos para o número 2. Aí, ó, com certeza não vai ter mais espaço na sua página do caderno. Pode virar a página ou fazer na página seguinte. Bota aí, number 2. Então, vamos lá. Número 2. Arme e efetue. Amores, preste atenção. Vai pular uma linha. Para de copiar. Pera aí, deixa eu te explicar. Arme e efetue, ou seja, a continha já está aqui. A continha. Você vai armar, ou seja, colocar ela no cálculo aqui e efetuar, ou seja, resolver a continha. Então, ó, 3 menos 2 é a atividade da letrinha A. Eu sei que eu quero 3 menos 2. O que que eu vou fazer? Eu vou armar a continha na vertical, né? E vou botar a resposta. Então, o que que a tia fez? Aqui eu coloquei as continhas. Você vai pular uma linha e escrever. Aqui eu fiz como está no caderno, são várias linhas. Vocês vão colocar a letrinha A para saber que aqui é a continha que está aqui. Então, ó, A, 3 menos 2. Então, do ladinho você vai colocar 3 em uma linha, o 2 logo embaixo, tracinho do menos, né, o sinal de menos, e a linha da resposta. E aí você armou, você vai efetuar agora a resposta. Quanto é 3? Pegar 3 aqui. Quanto é 3? 1, 2, 3. E tira quantos? 2. 1. Então, eu já coloco a resposta aqui. 1. E aí, ó, colocou a resposta aqui, automaticamente já bota lá também. Então, você sabe a continha, armou, ou seja, botou um em cima do outro certinho e efetuou, resolveu a questão. E aí, coloca as duas respostas, que é a mesma coisa, tá bom? Faz aí o número 2, a letrinha B e a letrinha C. Conseguiu? Claro que vocês conseguiram. Vamos lá. 8 menos 4. Verifica se vocês fizeram certinho. Vamos lá. 8 é o primeiro número. Botou a letrinha B bem longe assim para poder não misturar e ficar bem organizado. 8 menos 4. 8 na primeira linha, do ladinho do B. O 4 fica onde? Exatamente embaixo. Muito bem. O que que falta aqui? Sinal de menos, aquele tracinho. E a linha da resposta. Tem que fazer a linha da resposta, amores, ó. Vamos lá. 8 tira 4. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Só tem 5. Vou pegar mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tirei 4. 1, 2, 3, 4. Fiquei com quantos? 1, 2, 3, 4. Joia! Aí coloca a resposta lá. Você efetuou a resposta e volta para a continha que é a sentença e bota a resposta. Fizeram exatamente assim? Muito bem. Então, aqui eu vou fazer mais rapidinho. Vamos lá? 9 menos 8. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gente, eu tenho que tirar 8. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ficaram quantas pecinhas? Uma. Então, qual é a resposta? Um, e aqui? Um, oito, nove menos oito, um. Simples assim, acabamos. Eu posso botar um coraçãozinho aí aqui, pintar bem bonitinho, que quando nós voltarmos às aulas, a gente vai botar assim, um lindo, maravilhoso, arrasou. Beijo, meus amores, amo vocês!